Os trabalhos foram abertos com uma sessão ordinária, na qual a vereadora Natália Duda fez a leitura do Decreto Legislativo número 4/2024, que institui oficialmente a sessão solene Elas Fazem a Diferença, a ser realizada anualmente no mês de março em homenagem às mulheres. O projeto foi aprovado por unanimidade. A Câmara Municipal de Bacabal deverá realizar anualmente, durante o mês de março, uma sessão solene em celebração ao Dia Internacional da Mulher, denominada Elas Fazem a Diferença. Artigo 2º. Esta sessão solene tem como objetivo homenagear as mulheres bacabalenses, maranhenses e brasileiras por sua significativa contribuição para o desenvolvimento do município de Bacabal e da sociedade como um todo. Nós todas unidas fazemos a diferença, sim. E o um lugar da mulher é onde ela quiser, né, na sociedade. Ela só precisa acreditar, né, não desistir, persistir nos seus objetivos, na realização dos seus sonhos, porque todas nós somos fortes. E aqui eu quero agradecer em nome do presidente Melquias pelo convite. É uma honra estar aqui participando deste grande evento hoje, especialmente para nós mulheres na Câmara de Vereadores. Fiquei muito feliz, muito honrada, né, de ter sido convidada para esse encontro. Mulheres que fazem a diferença, né? Então, a clínica Doutor Ozônio, ela trabalha com o público mulher, trabalha com o tratamento de saúde, na questão da terapia integrativa e também com a estética facial e corporal. E nós desejamos a todas as mulheres força para continuar na luta pelo campo de trabalho, prosperar financeiramente, com a família. Então nós desejamos um melhor para todas as mulheres de Bacabal, do Brasil e do mundo. Nós viemos aqui a convite da Câmara de Vereadores prestigiar este importante momento alusivo, assim, ainda, né, às mulheres, né, no nosso município. Nós estamos aqui felizes, né, por participar deste importante momento, juntamente com as vereadoras que representam aqui as mulheres no nosso município, vereadora Natália Duda, vereadora Regilda Santos. Então, para nós é uma satisfação. E a gente quer dizer, assim, que lugar de mulher é onde ela quiser realmente, é na política, é na cozinha, se ela quiser, né, é como dona do seu lar. É no comércio, é na educação, enfim, é onde realmente ela quiser estar e se sentir bem. Então, para vocês, mulheres, mulheres de Bacabal, vai assim o nosso muito obrigada pelo empenho de cada uma. Que Deus possa continuar abençoando todos vocês, suas famílias. Dizer que vocês, né, nós mulheres somos importantíssimas, né, devemos nos valorizar. E que isso é importante, a gente se sentir bem, nós nos valorizarmos para que todos possam valorizar nós mulheres. Então, parabéns, Câmara de Vereadores, continue com este importante momento, com essas importantes ações, que realmente vocês estão no caminho certo. Parabéns a todos os vereadores por esse momento tão importante, alusivo assim às mulheres bacabalenses. Durante a sessão, foram destacadas as conquistas das mulheres ao longo dos anos e a importância do seu papel na sociedade. Não apenas no âmbito familiar, mas também nas esferas política, econômica e cultural. Diversas personalidades femininas locais foram homenageadas por suas contribuições à comunidade. Bacabal hoje está de parabéns, né? Melquíades, vereador e presidente da Câmara, à frente, né? Então ele está de parabéns, e as vereadoras Natália Duda e Regilda Santos. Hoje eu me sinto muito feliz mais uma vez em poder estar aqui presente, participando deste lindo evento, desta sessão solene, em homenagem a todas as mulheres bacabalenses. Sabemos que não só eu, mas várias mulheres aqui na nossa cidade, por que não dizer as nossas mulheres da nossa cidade, todo em geral, são mulheres fortes, mulheres capazes, e nada mais justo do que esta linda homenagem hoje feita às nossas mulheres bacabalenses. As vereadoras Regilda Alves e Natália Duda enfatizaram a importância de se promover a igualdade de gênero e o empoderamento das mulheres em todos os setores da sociedade. Agradecer primeiramente a Deus por mais esse momento. Em tudo temos que dar graças a Deus. E eu digo assim, é um momento muito importante esse. E eu digo assim, vocês não têm noção da alegria, da emoção que eu estou sentindo desde a hora que foi tocado o hino nacional. Viu? Porque a gente sabe o quanto é importante ver tantas mulheres reunidas
E aqui são mulheres fortes, batalhadoras, mulheres determinadas. E a gente se sente muito feliz. E aqui, cumprimentando a vereadora Regilda, a gente sabe, né, vereadora Regilda, que é um dia após o outro. Mas são lutas, às vezes não com vitória, mas nós somos determinadas, assim como vocês, e obtemos vitória, graças a Deus. É um momento gratificante, um momento de honra e gratidão a Deus por esse privilégio. E temos a oportunidade de ser legisladoras, tanto eu quanto a vereadora Natália. E nós trazemos esse projeto que foi aprovado por todos os colegas vereadores. E nós estaremos fazendo essas honras todos os anos para nossas mulheres. É privilégio nosso, é gratidão a Deus. E vamos continuar trabalhando em função da população bacabalense, em especial em função das mulheres, onde nós temos hoje na Câmara a Procuradoria da Mulher, da qual sou a procuradora. E a gente está atendendo essas mulheres em situação vulnerável, nas necessidades, nas suas dificuldades, nos seus relacionamentos difíceis. A gente vai estar junto trabalhando com a Lei Maria da Penha e ajudando todas elas. Em seu discurso, o presidente Melquires Neto ressaltou a importância de reconhecer e valorizar o papel das mulheres, destacando a luta contínua por igualdade de direitos e oportunidades. E hoje eu convido todos os vereadores que fiquem de pé, para que juntos a gente possa pedir desculpa àquelas mulheres ainda que sofrem de maus tratos, da violência. Então nós da Câmara Municipal pedimos desculpa a todas as mulheres do Maranhão e do Bacabal, em nome do Poder Legislativo de Bacabal. Minha senhora, parabéns e que Deus abençoe a todos vocês. Obrigado, vereador. Desde quando a gente assumiu a Câmara Municipal, a gente tem feito esse ato em valorizar as mulheres e representar, que elas nos representam muito bem. Esse é um momento ímpar na história de Bacabal, você vê aqui lotado de mulheres empreendedoras e tantas outras como professoras, quebradeiras de coco, lavradoras. A gente está homenageando as pessoas que contribuem para a economia do nosso município. Agradecer e parabenizar todas as mulheres de Bacabal, parabenizar a vereadora Natália e a vereadora Regilda por contribuir para que a gente pudesse fazer essa sessão solene aqui hoje de tanta importância para o nosso município, que é a valorização da mulher bacabalense. A sessão solene foi marcada por momentos de emoção e reflexão, reafirmando o compromisso da Câmara Municipal de Bacabal em reconhecer e valorizar a contribuição das mulheres para o desenvolvimento da cidade e do país.